A Solenidade em Brasília divulgou esta manhã calendário de saques de contas inativas do FGTS. A estimativa do governo é de que 70% dos trabalhadores que têm direito ao saque retiram os recursos, injetando cerca de 30 bilhões de reais na economia. Anunciada pelo presidente Michel Temer em dezembro, a permissão para sacar o dinheiro que ficou bloqueado quando o trabalhador pediu demissão ou foi demitido por justa causa começa no dia 10 de março e segue até julho. O benefício vale somente para contas inativas até dezembro de 2015. De acordo com o calendário divulgado nesta manhã, os trabalhadores nascidos em janeiro e fevereiro podem realizar o saque em março. Os nascidos em março, abril ou maio podem sacar em abril. Quem nasceu em junho, julho ou agosto sacam em maio. Os de setembro, outubro e novembro podem retirar o saldo em junho. Já os nascidos em dezembro podem sacar o valor em julho. Para quem quer saber se tem uma conta inativa no FGTS, pode realizar uma consulta no site do FGTS. As regras para a liberação das contas inativas irão contemplar, além desses 30 milhões de trabalhadores, irão contemplar cerca de 49 milhões de contas que esses trabalhadores, homens e mulheres, têm espalhadas pelo Brasil e consolidadas pela Caixa Econômica Federal.